Oi, oi, meus amores, tudo bem com vocês? Eu espero muito que sim. Está começando mais um vídeo aqui no canal. Gente, eu tô de roupa, tá? Oh. Gente, o vídeo de hoje vai ser o quê? Eu vou mostrar pra vocês como está meu corpo atualizado, que vocês perguntam muito, Nádia, como tá suas estrias, se melhorou, se o creme que você usa tá funcionando. E relacionado à autoestima, porque tem muita gente que comenta nos vídeos falando: Nádia, eu também tenho muita estria, eu tenho vergonha do meu marido, eu tenho vergonha de usar uma roupa mais curta na barriga que mostre. E fala que tem vergonha, que não gosta mais do corpo. Gente, vocês perguntam muito como eu me sinto. Gente, eu me sinto normal em relação ao meu marido. No começo eu tenho até uma vergonha, só que ele falou pra parar de besteira, que ele gostava de mim pela pessoa que eu sou e não pelo meu corpo, não pela aparência, porque aparência, gente, é só questão de tempo. A gente vai ficando velho, vai rugando isso aqui. Essa pele que é firminha não vai ficar mais firme, vai ficar enrugada, vamos ficar com mais olheiras do que a gente já tem. Nossos cabelos vão ficando brancos, fracos. Então, isso é relativo de pessoa para pessoa. Então, conversa aí com seu marido, você falar. Porque eu conversava com ele, falava: olha, eu tenho vergonha de não sei o que, não sei o que, do meu corpo. Ele falava assim, que não precisava ter vergonha e tudo mais. Até hoje ele fala assim, quando eu quero ir pra algum canto que a roupa tá bem apertadinha, que dá pra ver as marcas de estrias, ele fala: deixa de besteira, menina, tu tá linda e tudo mais. Então, gente, não precisa ter vergonha. Se seu marido gosta de você, ama você, ele vai amar você do jeito que você é. Não é pela sua aparência, pelo seu corpo, pelo seu cabelo, pelos seus olhos. Não, ele vai amar você pelo jeito que você é, pela pessoa que você é, pelo caráter que você tem, tá certo? Então, muita gente pergunta se eu ainda uso creme de tratamento para as estrias. E eu uso esse daqui, ó. Deixa eu pegar aqui na cama. Esse aqui, ó. Ó. É esse aqui. E vocês vão perguntar: Nádia, você já usou muito? Eu já sequei dois. Ó, esses dois estão secos. Eu guardo pra mostrar pra vocês. Esse aqui tá pela metade. E esse aqui eu tenho que ele tá lacrado. Daqui foi da promoção, que é compre 3, leve 4. Ainda tá nessa promoção, tá, gente? Pra quem quer tratar as estrias, tá na promoção. Compre 3, leve 4. Então é isso. Uso duas vezes ao dia, porque tem gente que pergunta se tá funcionando. Gente, tá funcionando. Eu uso duas vezes ao dia, todos os dias, de manhã, quando eu acordo, e à noite, quando vou dormir. E tá ótimo. E se você quiser comprar, eu tenho um cupom de desconto pra vocês, que é NADIA20. Você coloca lá, NADIA20, que eu vou deixar aqui na tela, e você tem 20% de desconto na sua compra acima de 2 unidades. É frete grátis, tá bom? Você comprando duas, você não paga o frete. Comprando três, você leva 4 pra casa. Então vamos lá mostrar como está. Gente, eu vou mostrar o corpo assim, até a barriga mais ou menos. Vocês perguntam: no meu seio deu estria? Deu sim, ó. Muita. É porque não tá dando pra ver direito, mas ó. Aqui, deu aqui. E eu também uso ele aqui no seio. Só eu, Arthur, amamento. Eu só não uso na auréola, que é a parte escurinha que Arthur coloca na boca. E agora deixa eu colocar o tripé um pouquinho pra trás, que eu vou mostrar como tá minha barriga e tudo mais. Se tá flácida e tudo mais, tá bom? Então, gente, vou ficar aqui em pé, ó. De roupa, eu tô assim, ó. Deixa eu vir ficar assim, um pouquinho alto. Fico assim, de roupa. Tem essas gordurinhas aqui, ó. Que é de ler, essas gordurinhas. De lado, eu fico assim, ó. Normal. Fico assim. E de costa, assim. De costa. Aí, gente, eu vou abrir aqui pra mostrar pra vocês como tá. Ó. Essa aqui é minha barriga. Deixa eu colocar assim. Ela é bem flácida. Deixa eu contar um negócio pra vocês. Eu acho que eu tive diástase. Eu não sei se é assim que fala. Não sei. Só sei que muita gente tava comentando e eu fui no médico e sim, eu tenho diástase. Só que a cirurgia, que se eu não me engano é lipoescultura, ela é muito cara. Eu não tenho condições de pagar mais de 15 mil reais numa cirurgia para retirada de pele, tá? Não tenho essas condições de pagar 15 mil reais. Mas, assim, se fosse pra mim fazer por questão de beleza, eu não faria. É só por questão mesmo que ele incomoda. Tem incômodo. Quando eu vou subir um zíper, tipo desse short, às vezes
a pele dobra e o short engancha. Muitas vezes eu já me cortei, cortei minha barriga com zíperes, porque ela dobra e quando eu vou fechar o zíper engancha. Aí fica cortando, sabe? E pelo SUS. Ah, meu Deus, eu perdi. Pelo SUS tem, só que a gente tem que dar entrada, correr com um monte de papelada e espera mais de 2 a 3 anos na fila. E eu não sei se eu teria coragem de fazer uma cirurgia, porque cirurgia, nossa, gente, é muito complicado. Mas enfim, eu conheço várias blogueiras que fizeram, tipo a Bia Chagas, que é minha inspiração, gente, eu amo demais essa mulher. E a Japa Ximenez também fez. Bora, vou mostrar meu corpo. Ó, assim, ó. Ó. De lado assim, ó. Ó, tá vendo que aqui, ó, tá bem molinho, ó, aqui. E aqui tá durinho. Ó. Ó. Eu sou a barriga falante. Aqui tem as estrias aqui, ó. Ó. Só que, gente, ó, vou vir mais pra cá. Aqui do lado eu vou colocar a minha barriga quando eu, assim, no pós-parto. Que essas estrias estavam muito escuras, minha barriga tava cheia, topada. E eu acho que ela tá bem mais clara. Essas aqui, ó, era bem preta, preta, preta não, roxa. Muito roxa. E já clareou bastante. Eu acho, gente, que a minha barriga ficou assim. Não foi por questão de não ter cuidado. Foi questão de que minha barriga ficou, chegou até 47 centímetros de altura uterina. Que é no caso a barriga quando tá com o bebê dentro. Ficou 47 de altura uterina. Então eu acho que por isso que ficou assim. Ó. Ih, molinha. Assim, gente. Deixa eu fechar aqui. Ó, deixa eu mostrar pra vocês que engancha, ó. Ó. Vem aqui, prendo assim. Quando eu subo. Aí, ó, tá vendo que a gordurinha aqui dobra? Ó. Quando eu subo, às vezes engancha. Aí eu tenho que subir com bastante cuidado, ó. Que eu já me cortei muitas vezes, assim. Ó, abaixa a blusa e tá de boa. Vamos lá. Vou dizer pra vocês quando começou a surgir estrias em mim. E não adianta vocês dizerem, Nádia, porque você não passou óleo, gente. Eu usava óleo de girassol, óleo de coco, creme de creme corporal na barriga, desde que eu descobri a gravidez e nada resolveu. E eu não sei se é questão de genética, mas a minha mãe não tem estrias. É o que a minha mãe tem uma, duas ou três perdidas nos seios, mas ela não tem na barriga, não tem em coxa, não tem em bumbum, não tem em nada. Minha irmã Kelly tem e minha irmã Tati não tem. Se ela tiver uma ou duas, é perdida pelo corpo. Então eu não sei. Mas eu e a Kelly só somos irmãs de mãe, não de pai, entendeu? Mas eu não sei se é genética ou será que tem que dar, eu não sei, tá, gente? Mas eu vou colocar aqui uma fotinha de quando começou a surgir estrias em mim, que foi no sexto, quase entrando pro sétimo mês de gestação. Mesmo surgindo estria, eu me cuidava bastante, bastante. E quando eu digo bastante, gente, é porque eu só vivia tacando creme. Passei até óleo de comida com açúcar, eu passava, com café eu passava, porque pra fazer esfoliação eu passava. Só que não adianta, tá, gente? Não adiantou de nada. E eu não sei se é, eu acho que adiantou, porque poderia ter nascido mais, né? Mais estrias. E aqui agora eu vou colocar uma fotinha quando eu tava prestes a ter Arthur, que minha barriga tava completamente cheia de estrias. E eu sentia, gente, como se minha pele estivesse abrindo, abrindo e rasgando. Quando a estria tava saindo, eu sentia como se ela estivesse rasgando. Depois do pós-parto, não me deu estrias, não. Só nos seios mesmo, porque meu seio era muito pequenininho. Não que agora ele seja grande, né? Mas ele era muito pequenininho. Aí, ó. Aqui teve estrias também. No bumbum, não. Nas coxas, não. E nem no restante da perna. Só na barriga e aqui, que eu tive. Mas é isso que eu quero dizer pra vocês. É se amem do jeito que vocês são. Porque não é uma estria ou uma cicatriz que vai te fazer menor do que outra pessoa, tá bom? Então se ame do jeito que você é. Ai, chega me dando vontade de chorar. Porque tem muito. Enche, às vezes meu direct enche quando eu posto foto da minha barriga como tá. De pessoas falando, Nádia, eu não gosto mais do meu corpo. Nádia, eu tô depressiva por causa do meu corpo. Gente, se uma pessoa for gostar de você, ela vai gostar de você pela pessoa que você é. Não pelo seu corpo. Eu também ficava com isso muito na cabeça. Que meu casamento ia acabar por causa do meu corpo. Que não ia ter mais amigos, não ia ter mais família, não ia ter ninguém.
que todo mundo ia me desvalorizar por causa do corpo. Não, gente, não é bem assim. Quem te ama de verdade vai estar contigo independente da sua condição física, tá bom, gente? Então é isso que eu quero dizer pra vocês. Não fiquem tristes com o corpo de vocês. Se vocês quiserem melhorar indo pra academia, vão. Se vocês quiserem fazer cirurgia, façam. Se for tudo pela autoestima de vocês, vocês façam. Eu, assim, não tenho, assim, problema, assim, com minha barriga, não. Eu, assim, eu tinha, porque eu ficava triste. Logo depois que Arthur nasceu, eu ficava muito triste, gente. Minha barriga sempre foi limpinha. Não tinha nada de cicatriz. Eu ficava muito triste. Aí meu marido conversou comigo e tudo mais. E me explicou, dizendo que ele gostava de me amar pela pessoa que eu sou e não pela minha barriga. E, gente, vocês vão perguntar, vocês se arrependem de ter engravidado pra ter ficado desse jeito? Não. Gente, se fosse pra mim, encher até o rosto de estrias pra ter o meu filho e ele vir saudável ao mundo, eu encheria até o rosto de estrias se fosse preciso. Não me arrependo, que meu filho foi a melhor coisa que já aconteceu na minha vida e ainda é a melhor coisa que já aconteceu pra mim. Então, é isso. Tô quase chorando aqui com vocês. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Comenta aí embaixo se vocês também tiveram estrias na gravidez. E é isso. Eu uso o creme aqui, que eu já mostrei pra vocês. Lá no meu Instagram eu posto fotinhas direto de como tá indo minha barriga. E se você tiver Instagram, pode me seguir por lá. Caso você não tenha, eu vou fazendo vídeos aqui pra você ficar aqui me acompanhando, tá bom? Então, é isso. Eu, se eu fosse fazer cirurgia, eu fazia. Só por questão da pele mesmo, gente. Que a pele, ela dobra. Às vezes dói. Às vezes, não a pele. Aqui embaixo, perto da cirurgia, dói. Porque tá durinho. É durinho aqui. E aqui em cima é bem mole. Então, às vezes, quando eu aperto assim, dói. Então, eu acho que é por causa da diástase. Porque o músculo não voltou pro lugar. Então, é isso. Um dia, se eu tiver condições de fazer uma cirurgia de 15 mil reais ou mais... Porque é só a cirurgia esse valor, fora remédios, né? Então é isso, espero que vocês tenham gostado. Beijão, até o próximo vídeo. E se amem do jeito que vocês são, tá bom?